smile too hard to say I love you. Então agora a gente vai fazer algumas coisas. A gente tá aqui em Nova York e a gente vai ver a loja da Lauren Singer, que é a Package Free Shop, que fica em Brooklyn, e fazer algumas outras coisas, não sei bem o que ainda. Então é isso, vamos lá, vou gravar um vlog hoje. I think many people... Engraçado que eles estacionam lá em cima. É estranho, pô. Files this location, they'll send them over. And then while it's coming over, I'll rebuild the server. Or if I want, I can actually have him dump them in that AWS. You have. Chegamos aqui na Package Free Shop. Make that sometime. Yeah. No, I looked on the Google Maps and it said that there's another store. Então eu comprei esse fio dental aqui, que parece que ele é de seda, e ele é de vidro assim, a caixinha, só pra testar, pra ver se eu gosto. Vai ser bem interessante. E eu também comprei essa colherzinha de madeira, que ela pode ser útil pra cosméticos naturais, assim, pra pegar. Eu achei interessante. Eles têm até vassoura aqui, uma pá de aço inoxidável. Thank you.
A gente tá aqui na Chinatown e tem um monte de coisas estranhas, doces diferentes. Right, Fred? It's not me. Olha isso. Isso aqui, por exemplo, não sei, faço a mínima ideia que é. Aqui tem um suco de aloe vera. Aloe vera juice. Aloe vera juice. Have you ever seen this wet before in the lab? Because obviously the weather is hot and it's good to wash the hair, but here it doesn't have to. Okay.